Já terminaram? Você tá muito folgado pro meu gosto. Por que você tá tão arrumada assim? É aniversário da minha mozona. Eu tenho que me arrumar, né? Você não acha que está um pouco exagerado? Não. Tá bom, né? Pronto. Não... Ah, tá aqui, tá aqui. Eu mereço. Ai... Ok. Né, mina? Vai buscar a Sana. É sério isso? Já tô indo. O que foi, mina? Pode abrir os olhos. Feliz Feliz aniversário, aniversário, Sana. Sana. Ai, gente, obrigado. Parabéns, Sana. You make everything alright. 구름이 짝인 햇살 한 줌 없는 날 네가 바로 나의 shining light. That's what you do.